Quer dizer então, Manuela, que você ficou sabendo do encontro entre a Vilma e a Arlete através da Thelma? É. Ela me falou que estava preocupada com o Júnior, dele ir naquela casinha. Falou que ficou com medo da Vilma aprontar e sobrar pra ele. A informação confere. A Thelma, no depoimento dela, disse que comentou com você e Marreta sobre o encontro. É, e segundo a Thelma, ela desistiu de ir atrás do Júnior e foi pra casa estudar. E você, Manu? Eu fui pra casa da minha mãe. Segundo me consta, a sua relação com a sua mãe não é das melhores, não, né? É, a gente não se dá bem mesmo, não. Mas é que eu fui lá pra levar um papo sobre o inventário do meu pai. Sei. Bom, eu vou ter que ir até a casa da tua mãe pra me confirmar esse seu álibi, né? Delegado, a minha mãe é uma mulher muito doente. Sim. É melhor o senhor não chatear a velha, entendeu? Porque é capaz dela nem lembrar que eu fui lá aquele dia. É, mas acho que a sua mãe não está tão doente assim, né? Porque, afinal de contas, vocês foram falar sobre um assunto muito sério, que é o inventário do seu pai. Vem cá, qual é a de você? Senta, qual é a de vocês, hein? Eu não tenho nada a ver com a morte do Walter. Vocês estão achando que sou eu que sou incendiária, é isso? Escuta aqui, mocinha. Nós estamos investigando todas as pessoas que sabiam do encontro entre a Vilma e a Arlete. Portanto, quem não tiver um álibi para aquele dia vai entrar para a lista dos suspeitos? Sim. Eu vou checar seu álibi com a sua mãe, viu? A minha mãe quer me ferrar. Ela me culpa pela morte do meu pai, pelo que o Antônio fez. Eu vou conversar com a sua mãe e ela não vai mentir pra mim. A incendiária é a dona Vilma. Todo mundo sabe disso. Vocês estão perdendo o maior tempo da vida de vocês vindo atrás de mim. Calma, Manuela. Por enquanto, ninguém está atrás de você. E se você não for incendiária, você não precisa se preocupar, porque nós vamos encontrar o culpado. Mais alguma pergunta, delegado? Não. Você está dispensada, Manuela. Por favor, pede para o Marreta entrar, tá? Sim, senhor. Foi nervosa, hein? Estranha. Muito estranha a reação dela, hein? Marreta também não tem álibi. A lista de suspeitos só aumenta. Vilma, Suelen, que eu boto minha mão no fogo, que não foi ela, Thelma, não. Roberto. Thelma eu garanto. Delegado, esses dois aí têm um coração mole demais para manter o distanciamento necessário para as investigações. Todos são suspeitos, meus caros. Eles vão ser investigados da mesma maneira. Vilma, Suelen, Marreta, Manu, Thelma, Roberto, quem for. E a Beatriz ainda vai ser ouvida. Ué, mas a Beatriz, ela chegou depois da explosão que matou o Walter. É, mas ela podia perfeitamente ter ido até lá, arrumado tudo, saído, despistado o carro do Pedro e voltado pra não levantar suspeita, né? Mas ela pegou um engarrafamento entre a produtora e a casinha, ela falou. É, eu vou conferir isso com o controle de trânsito. Mas eu tenho que ir, porque eu vou até o hospital ver se eu consigo falar com o Miguel. Com o Miguel? É, ele sofreu um acidente de carro. E a Andressa falou pelo telefone que parece que o freio do carro dele foi sabotado. Sabotado? É. O comandante Urico vai explicar isso depois pra vocês. Urico? Ok, delegado. Um abraço. Até mais. Até? Não, delegado. E aí, Manu? Fala, Diego. O Marreta tá aí? Não, ele foi resolver umas paradas lá com o Antônio. O sócio dele, né? Quem diria que essa amizade ia voltar, né, Manu? Pois é, Diego. É. Já ouviu falar que o mundo é redondo? Então, ele dá voltas. Quem diria também que você fosse se dar mal por causa de uma amizade com o Tomás, não é mesmo? Peraí, não foi por isso que eu me dei mal, não. Foi porque eu era apaixonado pela Beatriz, isso sim. Foi por causa dela que eu me envolvi com a dona Vilma e dancei. Ah, quem manda seu otário? É. Aí, vem cá. O Marreta já conseguiu desmontar o carro? Ele falou que quando vendesse as peças ia me pagar. E vai te pagar, Diego? Ah, tô no maior sufoco, tô precisando de dinheiro. Você não sabe de nenhum trabalho aí pra mim, não, hein, Manu? Sei. Então manda aí, que eu já mandei currículo pra um monte de lugar e ninguém quer nada. A gente vai fazer uma parada, Diego. E eu acho que você pode ajudar. Que é? Que é? Um assalto. Assalto? É, Diego, você tem cara de bom moço. Pode ser útil. Tá bom. Tá bom. Então, qual que é o lance? Ó, eu vou falar pra você. Mas pra você entrar, vai precisar da autorização do Antônio e do Marreta. Ah, o Antônio não vai deixar. Se ele sacar que você pode ser útil, ele vai deixar, sim. Tá bom, tá bom. Então me diz, o que que é? O que que é? O que é? É. Diego, é uma parada que pode mudar a vida de todo mundo.
nunca fui com a cara do Tomás, mas tô morrendo de pena dele. Foi um baque muito forte pra ele. É, pelo menos acordou pra mãe que tem, né? E a dona Arlete, a Carolina? Arrasada, né? A chance de evitar que a Vilma tomasse posse dos 5% da fábrica foi por água abaixo. Pra dona Vilma não é nada encarar a verdade sobre a morte do marido dela, né? E se bobear esse crime aí, ó, já deve ter até prescrito já. Não, o problema dela é perder a parceria do Tomás. Ah, isso ela deve estar sentindo, meu amigo. Ah, é? É. Oi, Temor. Oi, Júnior. Pedro, Cazé, tudo bem? Tudo. E aí? Será que a gente podia levar um papo? Uhum. Vamos lá conversar com o comandante? Força, tá, é. Vamos lá. Comandante? É. Permissão? Eu ia passar lá na tua casa de noite. Júnior, enfim. Desculpa ter vindo aqui te procurar. Não tem problema. Olha só, você entendeu tudo errado. A Raíssa tava fazendo uma massagem em mim, não tinha maldade nenhuma. Júnior, a Raíssa tá chegando pra você. Não é de hoje, só você que não enxerga isso. Não, Thelma, eu e a Raíssa, a gente é amigo só. Não tem nada além disso, entre eu e ela, não tem? Você já foi apaixonado por ela. Eu já fui. E ela gosta de você. Para com esse ciúme. Para com esse ciúme, Thelma. É isso que vai acabar com o nosso namoro. Eu gosto de você. Então me promete que você vai se afastar dela. Não, eu não vou te prometer isso. Eu não posso me afastar de uma amiga minha só porque você cismou com ela. Thelma, confia em mim, vai. Aí você é só uma amiga. Sabia que tu não ia amarelar. Beleza, meu velho. Eu topo fazer o assalto aí contigo. Fala baixo. Fala baixo que a Vivi tá no quarto. Tranquilo. Agora é o seguinte, irmão. Eu fecho com você, mas não pode ter morte nessa parada, hein? Não, não. Não vai ter morte, não. É só a gente planejar tudo direitinho, sacou? Que ninguém sai machucado. Então, beleza, meu velho. Tá tranquilo. Aí. Com a grana na mão, parceiro. A gente vai botar aquele ferro velho pra ferver. Vai ser muito dinheiro que vai entrar, mano. Muito. Fechado, irmão. Vambora. Se o destino está traçado.